Fala, galera, tudo bem com vocês? Estou aqui com o meu laboratório de química de novo, porque o primeiro vídeo, galera, eu fui fazer a primeira experiência nos cards aqui, que nem igual vocês acompanharam. A experiência não deu muito certa. Disse que ia fazer um leite aqui químico. O leite eu sei que é branco, estava transparente, então para mim não funcionou. E hoje eu vou fazer mais umas experiências aqui para vocês. E eu quero agradecer aí todos os likes, os comentários aí da galera. Muitos comentários bons. E os nossos produtos estão aqui, ó. Cada é produto químico mesmo, tá, galera? Não é brincadeira isso aqui, não, tá? Na verdade, é uma brincadeira séria, né? Ó, pode olhar aqui, ó. Carbonato de sódio, vou colocar aqui para vocês verem, ó. Ó, carbonato de sódio. São. Ó, cloreto férrico. Só pra vocês verem que isso aqui são produtos químicos mesmo, não são coisa de mentirinha, não. Então tem que ter muito cuidado aí pro papai, pra mamãe que for comprar um kit desse para brincar aí com a galerinha em casa. Que os produtos aqui são reais. Então, ó, galera, um monte de card aqui, ó. Esses que são os cards que ensina a fazer a experiência. Eu já. Olhando aqui, pude perceber que é uma experiência assim de reações químicas, reações de cores. Não é a coisa assim que exploda, que pega fogo, que arquece. São 40 casos. Eu não testei, que nem eu falei com vocês. Vou testar aqui, fazendo o vídeo para vocês. E vai deixando joia, vai deixando comentários aí no que eu tô fazendo, testando aqui com vocês. Eu peguei aqui o 23, mas o 23 tem material extra. Tem que pegar uma coisa sem material extra, que aí eu não comprei nada extra. Então vamos escolher outro. Então, galera, eu peguei esse card aqui. É o número 1 da experiência. Deixa eu ver. Brincando com as cores. É bem sugestivo. Então eu já vou ver o que precisa, que eu já vou pegar aqui do material. Deixa eu deixar essa caixa para lá e vou trazer aqui, ó. Legalzinho. E vou ver o que precisa. Nessa experiência, ele está pedindo um tubo de ensaio limpo. Então, o tubo de ensaio é esse. Vou deixar só um, né, galera? Deixar aqui viradinho. Retirar os outros três. E vamos ver a reação dessa química. É uma química assim, galera, como é para fazer com criança, né? E os produtos são realmente produto químico de verdade. Não podia ser uma coisa nociva, né? Muito nociva, que agride a saúde, né? Que pode pôr em risco a saúde da criança ou até mesmo de adulto fazendo essa brincadeira. Então, a empresa que criou essa brincadeira trouxe os materiais de reagente, né? Só para reagir aí. E o modo de fazer, isso dá para fazer até uma coisa mais séria mesmo, para quem entende de química. Eu não entendo de química, tá? Mas para quem entende realmente de química, isso aqui dá para fazer umas coisas bem mais sérias. Mas dependendo do que você vai misturar, a quantidade que você vai misturar. Então, os cardzinhos aqui que eu já pude perceber, é uma experiência simples, né? São duas, três gotas. E para você ver a reação. Então, o primeiro tubo está aqui. Agora, eu vou querer o cloreto férrico. O frasco 5 está aqui. Deixar aqui. O sulfato de cobre, só para você ver, galera, que o negócio aqui, sulfato de cobre tá aqui e carbonato de sódio. Carbonato de sódio tá aqui, três frascos e a água. Que estamos aqui, ó. Frasco 1, isso aqui é água. Tá aqui 4 frascos. Agora nós vamos virar o card aqui. E aqui tá escrito, ó, como fazer a experiência, viu, galera? Eu vou deixar a câmera focada no experimento para vocês acompanhar direitinho, viu? E vamos montar aí a nossa reação, que é o vídeo de hoje, a experiência de hoje, que eu vou fazer é brincando com as cores. E eu espero que vocês gostem, deixa muito like, muitos comentários para me fazer
É mais uma experiência aqui no canal usando o nosso laboratório de química. Lembrando que são 40, o objetivo é fazer todos, mas vai depender de vocês. Pelo seu like, dando like, eu sei que vocês estão gostando aí do meu vídeo experiência aqui, e eu vou continuar fazendo os próprios cards. Beleza? Deixa eu colocar a câmera aqui direto no nosso produto para ver a reação bem melhor. Pronto, galera, com a câmera posicionada, aqui está pedindo. Coloque o tubo de ensaio na estante, já está. Adicione 15 gotas de água. Então vamos pegar aqui o potinho da água. São 15 gotas da água. Então nós vamos contar aqui no tubo 15 gotas e vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá aí. Já que eu usei, vou deixar aqui no cantinho, galera. E depois das 15 gotas de água, nós vamos usar 15, 6 gotas de sulfato de cobre. Sulfato de cobre. Tá aqui esse produto aqui, azulzinho. É, recomendo-se, galera, não cheirar, tá? Por curiosidade, não cheirar os produtos, não inalar. Então, 6 gotas. Vamos observar aqui, vou colocar daqui, para nós observar. Arrumar bem arrumadinho, para nós já observar o que vai acontecer com a nossa experiência aqui. Já que é 6 gotas, vai pingar na água. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Por enquanto não reagiu nada. Tá aí. Deixar aqui no cantinho. E agora, depois dessas 6 gotas de sulfato de cobre, tá mandando acrescentar mais 6 gotas de carbonato de sódio. Carbonato de sódio tá aqui, galera. Ó, mostrando para vocês, ó, carbonato de sódio. E vamos ver agora a reação, que na verdade o segundo produto químico que nós vamos colocar é este. Então vamos lá. 6 gotinhas. E vamos ver a reação, galera, o que que vai dar. O líquido está transparente ainda. Opa, já começou a dar alguma coisa ali, galera, ó. 2, 3, 4, 5, 6 gotinhas e ficou um azul, galera. Olha que azul legalzinho que ficou aí. Vou colocar mais perto da câmera. Já deu uma reação aqui, ó. Um azul e ficou meio que cremoso também, tá? Não ficou tão líquido assim, não. Aí, beleza, galera? Ó, carbonato de sódio. Ele está pedindo esse líquido transparente. Nós já temos uma solução aqui azul. E agora, galera, nós vamos acrescentar este produto aqui, que é o cloreto férrico. E a nossa última solução que pede colocar. Até agora nós temos aqui um precipitado azul, né? E vamos ver o que vai acontecer com esse nosso produto quando acrescentar o nosso cloreto férrico. Será que vai mudar de cor? Vai ficar transparente? Não sei. Essa é a experiência de hoje, brincando com a cor. Então, a primeira cor aqui a gente já tem. E vamos, com certeza, ter outra cor, né, galera? Tá pedindo 5 gotas. E vamos ver o que vai dar aqui. 1, 2, 3, 4. 5. Ah, na reação, deixa eu dar uma misturadinha. Galera, nós temos aqui um marrom intenso e um azulzinho embaixo. Não sei porque não misturou. E ele tá reagindo, galera. Tá saindo espuma aqui, tá? Tá saindo tá efervescente aqui. Tá saindo umas bolinhas. Então, isso aí. Antes a gente tinha uma cor branca, o transparente da água. Depois nós tivemos o azul. E agora nós temos o marrom e o azul. Aqui tem uma explicação no folheto. A explicação diz: o precipitado que se formou, o carbonato de cobre, quando se adicionou o cloreto férrico, ele desenvolve o precipitado e faz com que o líquido adquira uma coloração amarronzada, que é isso aqui. Então, galera, é uma experiência simples, que nem eu falei. Apesar que eu gostei, porque os produtos aqui são reais, são mesmo produtos químicos, usados aí na indústria química farmacêutica. Porém,
a experiência que ele separou aqui para a gente, que é simples, tá? Se vocês, já que eu mostrei alguns produtos aqui, já que a galera tá sabendo, exemplo aqui, ó, água, né? É comum, né? Sulfato de cobre, cloreto de sódio, ferrocineto de potássio, esse nome é complicado, fenotalicina, iodo, tem até iodo, tá? Solução de iodo, iodeto de potássio. Então, que a galera que manja aí vinagre, a galera que ácido cítrico tá aqui. Então, a galera que manja um pouco de química, estiver vendo esse vídeo da minha experiência e puder mandar aí nos comentários uma fórmula com esses produtos aqui para nós fazer uma reação bem legal. Pode deixar aí, galera, que eu vou tentar reproduzir aqui, tá? Os produtos são reais, mas porém os nossos cards aqui, que a indústria que fez o brinquedo mandou fazer as misturas, não sai tão legal. Infelizmente, eu não gostei tanto nessa brincadeira, só ver cor, só ver reação de mudar uma cor para outra. Eu queria uma coisa que aquecia, uma coisa que podia fazer algum outro produto, transformar um sólido em líquido, aquecer, multicores. Enfim, o que a gente se espera de um laboratório de química. Mas olhando pela recomendação da idade e olhando que os produtos são nocivos, tem até aqui, ó, para não dizer que eu estou mentindo, já vem a advertência aqui, ó, nocivo. Então, tá de boa, né? A gente tem que respeitar isso aí, essas experiências. Tem que entender que não pode ser uma coisa muito complexa, se tratando desse brinquedo. É para criança, mesmo supervisionada pelos pais. Então é isso, galera. Vou ficando por essa experiência de hoje. Eu queria fazer duas experiências, mas a galera, muitos comentam aí no meu canal, dos vídeos mais longos, quando eu posto aqui, eles pedem vídeo mais curto e objetivo. Então eu estou tentando aí acompanhar o pedido da galera, de deixar um vídeo mais curto e mais objetivo. E é isso. Espero que tenha gostado, que eu aqui particularmente, entendeu? Por enquanto, não sei as demais experiências, são 40, até agora só foi duas que a gente fez aqui no canal. Possa ter experiências que me agradam. Mas mesmo assim eu peço aí que vocês deixem seus comentários se gostou ou não. Quem já tem uma experiência, pode falar algum tipo de mistura para a gente fazer aqui. Deixa o like, compartilha esse vídeo, se inscreva aí no canal se não for inscrito para acompanhar meus vídeos, que são variados temas aqui. E é isso, espero vocês até no próximo vídeo. Um abraço a todos e fui!